rapaziada do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Tira a foto do Me Aguarda, eu saio aí, tá aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Me Aguarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, dos meios de comunicação, principalmente eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu. E ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Site Meia Guarda, estamos aqui na Stormy Fight, academia do PP, estamos aqui com o Assis, faixa preta da equipe. E aí, Assis, agora no dia 11 aí vamos ter a quinta Copa Luta pela Vida. O time vai cair pra dentro aí? Vamos, com certeza, é um privilégio que a gente tem, competir aí pelo evento do Andrezinho, né? É um cara que tem sempre ajudado a gente e tudo. E a gente está formando essa equipe aí, faixa azul, até a faixa preta, faixa branca também, muita turma muito boa aí para competir e tudo. E eu espero que esse evento seja o melhor possível, né? Que o pessoal possa mostrar o nível mesmo de competição. E como eu já falei, ajudar aí o nome do nosso irmão André aí. Como é que tá a preparação da equipe aí? Rapaz, o pessoal tá treinando diretamente aí mesmo. O PP agora, depois que assumiu a academia aí, tem os três turnos aí, meio-dia, tarde e noite. O pessoal tá treinando pesado mesmo, tá treinando forte aí. O PP é um cara que incentiva muita gente e tudo. E vamos ver o que é que vai dar aí, né? Tem alguém que tu acha que vai se dar bem na competição aí? Pode indicar alguém? Com certeza, os faixa azul aí, faixa roxa, faixa branca também. Tem muita gente que já lutaram três eventos aí, já ganharam tudo aí. Estão mostrando o potencial disso. Vamos lá, César. Convoca a comunidade de jiu-jitsu aí pra competição. Pessoal, a gente faixa preta, né? O pessoal já cabeça. A gente deseja que todo mundo entre em competição mesmo. E principalmente essa luta pela vida, que é um projeto social que o Andrezinho faz aí. Como todo faixa preta deveria ter fazer também um projeto desse. Muita gente quer treinar o esporte, não pode, não tem condição de comprar um kimono, pagar uma mensalidade. O Andrezinho faz isso aí totalmente gratuito. Eu acho que a gente poderia ter mais um incentivo e começar a fazer esses projetos aí. Boa, César. Passa é teu, agradece quem você quiser, cara. Eu queria agradecer primeiramente a Deus, né, pra gente estar vivo, saúde, pra estar treinando. PP aí, meus companheiros de treino também, o Cupim, que é o mestre da gente. E agradecer mais uma vez o Meia Guarda, por estar sempre cobrindo esses eventos e estar sempre visitando as academias aí pra estar dando uma força a gente. Valeu.